roubou a alegria do palhaço? Autora: Jerusa Rodrigues Pinto. Ilustrações de Hugo Matos da Silva. No Circo Arrelia, os palhaços viviam levando alegria para todas as crianças. No picadeiro, cada palhaço era mais engraçado que o outro. Um se equilibrava sobre uma roda, outro tocava tuba. O mais engraçado, porém, era o palhaço Pirulito. Ele fazia muitas estripulias, dava cambalhotas e fazia malabarismos. Certo dia, Pirulito apareceu com a carinha muito triste. O palhaço Chicotinho perguntou: Por que você tá triste, meu amigo? Pirulito respondeu: Você não vai acreditar, mas eu perdi a alegria e não consigo encontrá-la em nenhum lugar. Talita, a menina que andava sobre uma bola, ouvindo a conversa, disse a Pirulito: Não se preocupe, eu vou ajudá-lo. E lá se foram os dois à procura da alegria perdida. Vendo o trapezista, eles perguntaram: Você viu aonde foi a alegria do palhaço Pirulito? Não, eu não vi. Perguntem ao homem que anda na corda bamba. Talvez ele saiba. Então, eles perguntaram ao homem que andava na corda bamba. Ele também disse que não tinha visto a alegria do palhaço Pirulito. Mas ele deu uma sugestão. Por que vocês não procuram o mágico Shaolin? Ele é um sujeito misterioso. Talvez tenha escondido a alegria do palhaço dentro da sua cartola. Talita e Pirulito foram à procura do alojamento do mágico Shaolin. Como tudo ali era estranho, Talita e Pirulito ficaram com medo e esconderam-se atrás de um baú. O mágico chegou, tirou a cartola, deixou-a sobre a mesa e foi dormir. Quando o mágico estava num sono profundo, eles saíram bem devagarinho, pegaram a cartola e saíram correndo. Mas uma coisa muito estranha aconteceu. Enquanto eles corriam, da cartola saíam gargalhadas e mais gargalhadas. Pirulito e Talita ficaram intrigados e resolveram olhar. E lá dentro, bem escondida, eles viram a alegria do palhaço Pirulito, que o mágico Shaolin havia roubado. Mais que depressa, Talita colocou a cartola na cabeça do palhaço Pirulito. Que transformação! Voltou a alegria do palhaço! Ele pulava, fazia piruetas e mil palhaçadas, que provocaram boas gargalhadas em todos os que estavam no circo. Durante o espetáculo, Pirulito estava impossível. Ele fez tantas palhaçadas que tirou a graça dos outros palhaços. Por isso, Pirulito foi escolhido para ser o rei dos palhaços. Quem gostou, bate palma. Beijo da tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijos!